Bem-vindos ao meu canal, sou Isabel Moraes, professora de bailarina de dança flamenca. Se inscreva, compartilhe, curta meus vídeos, deixe seu comentário se você quiser me ajudar. O número da minha conta está aqui embaixo na descrição do vídeo. Qualquer valor será muito bem-vindo. Esse é o nosso curso de dança flamenca, tá? Eu estou dando técnica. Técnica de sapateado, de braços, mãos, giros, de baile flamenco, tá? Para quem nunca dançou, então, bora lá, hoje vou dar pés. Eu sempre falo, faz de conta que o chão é de borracha, né? Que ele quica. Então, vou fazer isso aqui, ó. Vem te apoiar o tacão. Eu vou só tocar, ó. Como se fosse de borracha, ó. Mas se você se acostuma a levantar
bem ele, fazendo devagar, devagar, ele vai sair limpo. Você tem que escutar todas as partes do seu pé. Que nesse caso é golpe, tá, ó. Golpe, tá bom, salto. Tem lugares que chama isso aqui de salto, isso aqui de taco. As duas maneiras, as duas nomenclaturas estão corretas. Um pouquinho mais rápido. E... Fiquem todos com Deus. Beijos.